Aqui você não erra. Dia. Aqui você está no som da terra. Dia. Bom dia. O mineiro fala dia. É, dia Tudo mesmo. bem, compadre? Claro, né? Hoje é dia Sempre bom. 23, você sabe, né? É. Amanhã é 24. É, e depois é 25. Será que é aniversário do Pimenta? 24? Pimenta é. Ah, Não tá sei de bom. que ano. Mas, gente amiga, de longe de perto, abraços, bom dia, Rick TV Record. Começa e manda pro mundo. É o som da terra, você Aí. está acostumado há muitos anos. Claro. Estamos juntos aqui. E hoje tem debate aqui Aqui na Aqui Rick? na Rick. Ah! 10 e pouco lá da Ô, noite. chefe, que hora que é o debate de hoje aqui na Rick? 11h15 hoje aqui, então, por aí, com os então. dois candidatos aqui de Maringá, viu, gente? Hoje, Hoje, os 10 dois... e 15. 10 e 15? 23. Ah, então é 11 e 15 mesmo. 11 e 15. É o Hoje cabeça, aqui na o Rick. cabeça. Vai ser de arrancar pica-pau do Hoje vai oco. sair faísca aqui, Vai. viu? E do lado do coração, como é que tá? Linda, encantada como nunca, nossa princesa, nossa paraguaia. Bom dia, Dri. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Um bom dia a todos que nos assistem. Um beijo e um abraço a todos, em especial para Jéssica Farias. Ah, ok. Jéssica. Não perde um programa nosso. Muito bem. quê? Então, Um abraço pra vai ela. Um beijo nosso também. Vai. Aproveita o nós também. embalo, né? Legal. Mas este programa vai até você num presente da loteadora Alice, Tubo de concreto Santa Fé. Disval Rolamentos, Geneve Cosméticos. Telhaço Maringá, Raquel Joias. Farmácia Montreal, Compensados no Maringá. Malharia Montenegro Visual Can. e Dallas Motel. Ela! Aí sim, hein? Olha lá o Pimenta lá. Tá animado. fraco hoje, Pimenta. O Pimenta tá fraco. Eu acho que o como é que é? O Pokémon pegou ele. Pokémon, ele foi caçar um Pokémon e o Pokémon acho que caçou ele. Caçou ele, É, isso mesmo. Vamos começar o programa e começar bem. Essa Vamos... dupla parece que vem de São Paulo, né, É Matão? da Capita SP, lá da gente boa, hein? Opa! A música que a dupla canta é Na Balada. É na balada. Você gosta de balada? Ah, A nossa Paraguai o gosta. Paraguai não sai de lá. Não. É Na Balada. É. Márcio Bueno. E Mantovani. Eles. É na balada, é na balada, é na balada. A gente bebe um pouco e começa a dar mancada. Esquece que é casado, esquece que tem namorada. Fica todo inconsciente e perde o plume, perde o rumo. E no consumo a gente cria asas. E no cochilo, no descuido, no vacilo é que cai a casa. E se ela te apertar, cuidado, não vai vacilar. Se ela te pôr na parede, você vai negar. Por quê? Nananina, nina, nina, não. Nananina, nina, nina, não. Eu não fiz nada, não. Nananina, nina, nina, não. Nananina, nina, nina, não. Eu não fiz nada, não. É na balada, é na balada, é na balada. A gente bebe um pouco e começa a dar mancada. Esquece que é casado, esquece que tem namorada. Fica todo inconsciente e perde o plume, perde o rumo. E no consumo a gente cria asas. E no cochilo, no descuido, no vacilo é que cai a casa. E se ela te apertar, cuidado, não vai vacilar. Se ela te pôr na parede, você vai negar. E se ela te apertar, cuidado, não vai vacilar. Se ela te pôr na parede, você vai negar. Por quê? Nananina, nina, nina, não. Nananina, nina, nina, não. Eu não fiz nada, não. Nananina, nina, nina, não. Nananina, nina, nina, não. Eu não fiz nada, não. É na balada, é na balada, é na balada. É na balada que é bom. É. Gostei. Legal, bicho. Tem que ser na balada, né, meninos? É isso aí. Bom dia, pessoal. Sejam Bom bem-vindos. dia, Nico, Matão. Uma honra, um prazer estar aqui. Você Legal. vem mesmo da onde?
Ele nasceu em Maringá, eu sou de Santo André. Nasci lá e somos... Mas estão em São Paulo atualmente? São Paulo, Vamos capital. Legal. Que legal. Muito bom. Muito bom. Uma honra para nós estar E aqui no esse programa CD de é o vocês. primeiro, segundo? Esse é o primeiro com a dupla agora. Nós estamos em 3 meses, né, Márcio? 3 E meses de mandando dupla. ver aí com essa na nova estrada. música. Na estrada. Está divulgando o CD. Isso. Há 19 anos a gente está na estrada e juntamos a dupla agora. E essa música tá então já é bombando, né? macaco velho. Ixi. Já sabe o que tá fazendo. O telefone, então, de vocês? São Paulo 11 97669 8310. Falar com o Luciano. Legal. Muito bem. Só dá um tempinho para nós agora. Já temos falado de um produto agora. Muito importante. Esse para ficar igual a Paraguaia? Cheirosa e macia. Isso, isso mesmo. Mas você sabe o que é, né? Sei, é Geneves. Geneve, vamos Mostra. ver. E para você que ainda não conhece e não trabalha com os nossos produtos, da Raquel Joias e também Geneve Cosméticos, uma linha especial que oferece um ganho diferenciado de todas as linhas que você já conhece. Faço questão que você venha visitar e venha conhecer a qualidade do nosso produto. E também, além dos nossos cosméticos, nós temos a outra linha agregada, que é a Raquel Joias. Pensa num produto especial e diferenciado no mercado. Sempre com novidade, todo mês. É um ponto de honra trazer coisas diferentes. Aliás, aquilo que se lança no momento, as novidades que existem fora, tem na Raquel Joias. Venha até a Geneve, venha conhecer, agende um horário nesse telefone aí, 44, você que é de fora, 3225-7518. Aí sim. Como Esse dizia mesmo. a mãe, escuitou, né? Deixa eu te explicar certinho também, se você não pegou certo. Avenida Brasil, perto quase chegando na Paraná, no edifício Transamérica, mas é no térreo. Lá você fala com a Ira lá, e isso aqui dá para fazer até um biquinho. Fala que viu aqui no Som da Terra, que você vai comprar mais barato Desconto ainda. especial. Mas lá, Opa. o Marcão disse que lá é lotado sempre assim, então, porque o preço é bom, mercadoria de primeira. Vai lá para você ver. Tá certo. E a Visual Can, Geneve. Nico? Como é que tá a Visual Visual Can? Visual Can. Ah. É aquele produto que vê que você... Um aparelho. Tem umas câmeras, né? Que desce no fundo do poço. Artesiano. De 100, 200 metros. E detecta tudo que tem lá embaixo. Você pode estar tomando água contaminada e não sabe. E esse aparelho traz à tona todos os problemas que, porventura, serão encontrados lá no seu poço artesiano. E é verdade isso aí. Visual Can. Aí faz um laudo e te entrega, você vai saber o que está tomando. O telefone você viu lá, Tá né? aí, ó, o telefone. Exatamente. Então, beleza. Bom, vamos continuar. Meninos, essa música, Um Novo Amor. É um novo amor? Um amor novo? É um novo amor. É isso mesmo? É isso Novo mesmo. amor. Então vamos com essa música, Um Novo Vamos lá, Amor. então. De novo, Márcio Bueno. E Mantovani. Eles. Obrigado. Entendi que o passado não volta mais. Superei. Não foi fácil deixar pra trás. Por isso vou olhar pra frente, encarar de frente, encontrar um novo amor. Não vou ficar aqui sozinho, relembrando os carinhos de um amor que já passou. Vou cuidar da minha vida, vou fechar minhas feridas, esquecer o que você deixou. Esquecer os desenganos, refazer todos os planos, pois meu coração você não matou. Vou cuidar da minha vida, vou fechar minhas feridas, esquecer o que você deixou. Esquecer os desenganos, refazer todos os planos, pois meu coração você não matou. Por isso vou olhar pra frente,
encarar de frente e encontrar um novo amor. Não vou ficar aqui sozinho, relembrando os carinhos de um amor que já passou. Vou cuidar da minha vida, vou fechar minhas feridas e esquecer o que você deixou. Esquecer os desenganos, refazer todos os planos, pois meu coração você não matou. Vou cuidar da minha vida, vou fechar minhas feridas e esquecer o que você deixou. Esquecer os desenganos, refazer todos os planos, pois meu coração você não matou. Vou cuidar da minha vida, vou fechar minhas feridas e esquecer o que você deixou. Esquecer os desenganos, refazer todos os planos, pois meu coração você não matou. Aí, legal, ué. Tá aí, Viu? gente, o Márcio Bueno e Mantovani, uma dupla boa, parabéns a vocês, obrigado, Obrigado. por terem vindo. Obrigado, E já que obrigado, vocês Nico, disseram Matão. que estão na estrada, se porventura passarem por Maringá de novo, cheguem no Som da Terra, ok? Muito obrigado. A gente agradece de certeza. coração a oportunidade de Obrigado pela vocês. Telefone de novo, como é que acha vocês? 11 São Paulo, 97669-8310, falar com o Luciano. Só um detalhe, Sim. se nos permitir. Pois Esse não. clipe é na balada, lançamos ele no domingo, meia-noite. Olha. No domingo. E É. já tá com 30 mil visualizações. Opa! Então que é um resultado legal, de um meu. trabalho bem Na rede social. na rede social. Temos 30 mil que já em 4 chique. dias. Então a gente E como é que faz para agradecer. acessar? Só o nome? YouTube, Márcio Bueno e Mantovani. Isso, sai É na tudo, balada. Já aparece o que tem da Ok. gente lá. Legal. Obrigado, pessoal de casa. Sucesso, meninos! Valeu, Deus obrigado, abençoe hein? a estrada de Obrigado. vocês, tá? Aí, ó. Gente É. boa aí, Matão. Boa. Saindo aí. Beleza? Um abraço lá para o pessoal da Malharia Montenegro. Alô, Aí seu sim, hein? Domingos, Bruno. E eles continuam mandando um abraço para os revendedores de Engenheiro Beltrão, de Floresta também. Floresta é Adriane Modas. Você que é da região, procure na Adriane Modas, a Adriane, e lá tem produtos da Montenegro. Lá em Doutor Camargo, Silvana Modas. Lá também tem produtos da Malharia Montenegro. A malharia fabrica... Moletons, bermudas, vestidos, camisetas. É. Lá em Engenheiro Beltrão, que eu falei, é o Magazine Ana Maria. Um abraço para Ana Maria, que revende a Montenegro. E no Bom Sucesso, Daniela Confecções. Daniela, um abraço, também revendedora da Montenegro. É, cara inteligente, hein? Opa! Aonde eles vendem ali, a venda dá um alôzinho para as pessoas lá também, precisa ser lembrado ali também, falando onde tem os produtos da Montenegro, né? Sem dúvida. Malharia Montenegro, Tá certo. legal mesmo, viu? E agora, o que tu faz? Agora, Paraguai. Secou? Demo via. Aham. Em nome de Malharia Montenegro, um minutinho para os nossos comerciais e já já tem mais. Então vamos embora. Uau, uau.